Hoje a gente vai aprender um tipo de equação que nós chamamos de equações feacionárias. E nesse caso, esse tipo de equação feacionária vai cair na equação do segundo grau. Uma equação é chamada feacionária quando a variável x está no denominador, que é o caso desse exemplo, bem aqui. Então, como é que eu faço para resolver essa equação feacionária? Você primeiro tem que eliminar o denominador através do chamado MMC. Então, aqui você vai fazer o seguinte. Você vai reduzir ao mesmo denominador, você vai calcular o MMC no caso aqui de 10 e x mais 5. E nesse caso, o MC é a multiplicação desses dois. 10 que multiplica x mais 5. Você coloca aqui no primeiro membro e no segundo também, o 10 que multiplica x mais 5. E aí você tem que ter paciência, porque a jogada é assim. Você vai primeiro dividir, que aqui tem o um número 1, você vai dividir 10 vezes x mais 5, dividido por 1, é ele mesmo, vezes 1, vai dar 10, que multiplica x mais 5, menos. Esse aqui, dividido por x mais 5, vai cancelar x mais 5, vai sobrar o 10, e 10 vai multiplicar o numerador. 10, que multiplica 2x menos o número 3. 10 que multiplica x mais 5 dividido por 10, elimina o 10, sobe a x mais 5 que vai multiplicar x menos 2. Após isso, você vai eliminar o denominador. E aí eu vou ter que fazer as operações. Aqui em cima eu tenho 10 vezes x, vai ficar 10x. 10 vezes 5 vai dar 50. Aqui, mesma situação, vai fazer a distribuição. 10 vezes 2x vai dar 20x. E 10 vezes 3 vai dar 30. E menos, com menos vai dar mais. Aqui você vai fazer a distribuição. x vezes x. x a segunda. x vezes 5 vai dar 5x. Desse outro lado aqui você tem menos 2 vezes x. E aqui menos 2 vezes 5 vai dar menos 10. Agora eu vou ter que reduzir os termos semelhantes, eu vou escolher jogar para um membro todo mundo e organizar a minha equação. Vai ficar assim, ó, menos x a segunda, estava somando, passa, subtraindo. Aqui eu tenho 10x, você repete 10x, menos 20x. Esse aqui, ó, vamos logo ajeitar aqui, 5x menos 2x vai dar 3x, que está somando, passa, subtraindo. Menos 3x. Aqui eu tenho 50, mais 30. E esse meu 10 aqui está subtraindo, passa somando, mais 10 igual a zero. E aí você vai encolhendo, você vai reduzindo até transformar a minha equação na forma normal da equação do segundo grau. Vamos continuar. Menos x, a segunda. Aqui eu tenho 10x. Menos 20x, menos 3x. Olha como fica. 10x menos 20x vai dar menos 10x. Sinal diferente, conserva o maior módulo e subtrai. Menos 10 aqui, somando com menos 3, vai dar menos 13x. E aqui você vai ter 50 mais 30 mais 10, vai dar 90. Como aqui o a vale menos 1, você multiplica toda a equação por menos 1, o objetivo é você trocar o sinal de todo mundo e aí menos com menos vai ficar mais. Você vai mudar o sinal. Você pode usar até o teorema de Namarra, que é mudar o sinal Namarra de cada um. Esse é o objetivo quando você multiplica por menos um. Agora eu tenho a equação do segundo grau. Eu vou resolver. Aí você tem duas opções. Primeira opção, a fórmula resolutiva. Pode acompanhar a aula aqui nesse link acima, se você perdeu essa aula da fórmula resolutiva. Ou então pode também fazer pela soma e produto das raízes. Se você perdeu essa aula, tem o um link também aqui em cima para você assistir essa aula. Aí ah, eu vou fazer pela soma e multiplicação das raízes, que é assim: a soma das raízes sempre é o B, esse B aqui, trocando o sinal. No caso aqui, se é mais 13, você vai colocar menos 13. E a multiplicação das raízes vai ser, no caso aqui, menos 90. E aí tem que procurar dois números, que a soma desses dois números tem que dar menos 13 e a multiplicação menos 90. Olha só, os números vão ser o seguinte aqui. A multiplicação para ser 90 menos 90 e a soma menos 13 poderia ser o seguinte. 18 bem aqui, o número 5. Por que eu escolhi 18 e 5? Porque a multiplicação 18 vezes 5 dá 90, mas como aqui é negativo, um dos dois vai ter que ser negativo. E no caso, aquele de maior módulo, porque a soma é negativa. Então só pode ser menos 18 e o número 5. Se você multiplicar, menos 90. Se você somar, menos 13. Mas se você não consegue fazer através da soma e multiplicação das raízes, utilize a fórmula resolutiva. Portanto, o meu conjunto verdade da equação, conjunto solução dessa equação, são as raízes 5 e menos 18. Não importa a ordem aqui na solução. Vamos fazer mais um exemplo de equações fracionárias para você entender direito essa técnica. Vamos resolver a equação 3 dividido por 2 vezes x, a segunda, menos 1, menos 1 dividido por 4 vezes x mais 1, igual a 1 oitavo. Nesse caso, novamente, eu tenho uma equação fracionária porque o meu denominador apresenta a variável x. E para resolver, primeiro eu preciso reduzir ao mesmo denominador através do MMC. No caso aqui, eu tenho em primeira situação o MMC entre 2, 4 e 8, que vai ser o número 8, porque o 2 e o 4 são divisores. Toda vez que eu tenho números que são divisores de um maior, o MMC é o número maior em questão, que é o 8. Agora aqui, entre x a segunda menos 1 e x mais 1, você precisa primeiro fatorar para depois observar quem é o MMC. Porque o MMC vai ser fatores comuns e não comuns, no caso, com maiores expoentes. E no caso, esse x mais 1 está escondido aqui dentro. Como? Isso aqui é uma diferença entre dois quadrados. Acompanhe aqui. Ó. Primeiro você vai lembrar que isso aqui é uma fatoração comum, uma diferença entre dois quadrados, você faz o que para fatorar x à segunda menos 1? Você vai tirar a raiz de x, à segunda, que é x, raiz quadrada de 1, que é 1, e vai multiplicar pelo conjugado. Quem é o conjugado? Se aqui é x menos 1, você vai colocar x mais 1. O resto você vai repetir: menos 1 dividido por 4 vezes x mais 1. Agora eu posso reduzir ao mesmo denominador, sem errar. Aqui você vai colocar um novo MMC, tanto no primeiro mesmo como no segundo, bem aqui. Eu já tinha contado para vocês que o MMC entre 2, 4 e 8 é o número 8. E nesse caso aqui, ó, eu tenho x menos 1 e x mais 1. Então, meu MMC será x menos 1 vezes x mais 1. Não precisamos repetir esse aqui, que já está representado aqui no nosso denominador. Então, cuidado com isso, que às vezes a gente erra pensando que ah, o MMC vai ser esse vezes esse. E não é verdade. Fatore quando é possível. Aqui você coloca a mesma situação. E aí vamos lá. Esse dividido por esse vai cancelar essa parte aqui, literal. Vai ficar apenas 8 dividido por 2, 4. E 4 vezes 3. Vamos colocar aqui. 3 vezes 4 menos 1, esse 1 aqui. E aí você faz 8 dividido por 4 vai dar 2. 8 por 4 vai dar o número 2. E x menos 1 vezes x mais 1 dividido por x mais 1 vai cancelar. O x mais 1 vai sobrar x menos 1. E no segundo membro aqui, ó, 8 dividido por 8 vai dar 1, só que sobra. Esse outro carinha aqui ao lado, que ao multiplicar por 1, um, permanece ele mesmo. E aí, após isso, você vai cancelar o denominador toda vez e vamos fazer essas contas. Aqui eu tenho 3 vezes 4 vai dar 12, 2 vezes x vai dar 2x, menos com menos aqui é mais e 2 vezes 1 vai dar 2 desse outro lado eu tenho aqui a multiplicação da soma pela diferença que vai me dar o quadrado primeiro menos o quadrado do segundo, ou seja, vai voltar à sua forma original que era x a segunda menos um. Agora eu vou ajeitar essa minha equação, vou jogar tudo para o primeiro membro aqui. Olha só o que vai ocorrer, vai ficar menos x a segunda, aqui eu tenho menos dois x permanece e olha lá o que vai vir de consequência de conta, 12, aqui mais 2, e aqui está subtraindo, passa somando, mais 1 igual a 0. Ficou menos x segunda, menos 2x, 12 mais 2 vai dar 14, mais 1 vai dar 15. Como aqui é negativo, eu posso utilizar o teorema de Namarra, trocar o sinal Namarra, que na verdade é consequência de multiplicar todo mundo por menos 1x segunda mais 2x menos 15 igual a zero. Quando chegar aqui, você pode resolver pela fórmula resolutiva ou então utilizar a soma e multiplicação das raízes. Se você não acompanhou a aula, acesse o link aqui em cima. Olha lá. A soma das raízes é sempre o B trocando o sinal. Como aqui é mais 2. Vai ficar menos 2. E a multiplicação das raízes é o C, e o C, no caso aqui, é menos 15. Quem são dois números? Que a multiplicação vai ser menos 15. Poderia ser 1 e 15 ou então 3 e 5. E para combinar a soma dando menos 2, tem a ver com 3 e com o número 5. Aí você logo coloca aqui que uma raiz seria o 3 e o 5. Opa, tem que analisar o sinal. Porque como aqui é negativo, um dos dois vai ter que ser negativo. E no caso, só pode ser menos 5 mais 3, que se eu multiplico vai dar menos 15. E se eu somo sinal diferente, conservo o sinal do maior módulo e subtrai, eu vou obter a soma menos 2. Logo, o meu conjunto verdade ou conjunto solução dessa equação é o um número 3 e o um menos 5. Não vai esquecer da fórmula resolutiva. Fórmula resolutiva é essa aqui, ó x igual a menos b mais ou menos raiz de delta, que é b a segunda menos 4ac. Isso tudo aqui dividido por 2 vezes o a. Que às vezes a pessoa não consegue no momento, não está um bom dia, ela não consegue fazer pela soma e multiplicação das raízes, mas ela consegue sim fazer pela fórmula resolutiva. Desde já, muito obrigado. Não vai esquecer de deixar seu joinha aí e sempre se ligue aqui no canal Rapidola.